Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura hoje, começando uma série sobre os raios, sobre as chamas, né? A gente tem 12 raios, 7 que são aqui mais relacionados à fisicalidade e aos chakras. E a gente tem 5 acima, que são os raios mais sutis, tá? Então a gente vai ter uma leitura para cada raio. Assim, eu tava em dúvida se iam ser só dos 7, aí eu achei que iam ser dos 12, mas eu lendo aqui o livrinho, eu cheguei à conclusão que vão ser os 12. E a gente deve terminar perto do Natal, tá? Então, todo um processo aí que a gente vai se trabalhar. Tá? Tarô da Fraternidade Branca, vai ser com ele que a gente vai usar para sinalizar os raios. Psych Heart, Jornada do Amor e Prism Oracle, tá? Deixe seu like, curta, compartilhe. E lá vou eu, né? Então, aqui, ó, primeiro raio, tá? Eu vou ler para vocês as especificações dele, para eu não falar besteira, tá? É aqui de acordo com o tarô da Fraternidade Branca, tá, pessoal? Dia da semana, domingo. Signo Leão. Diretores: Lorde e Lady Sirius. Em alguns lugares vocês vão procurar, vai estar Mestre Elmória e Lady Miriam, tá? É que eles também estão relacionados aqui, mas eles foram cuidar de um outro raio que tá mais para frente, inclusive, tá? Templo solar da proteção e da força, atributos, decisão, força, proteção e poder, tá? Ajudam a entrar em contato com o computador central de Sirius, a fim de entrarmos em contato com o túnel do tempo, passado, presente e futuro, redirecionando nosso sistema solar com o plano divino de criação e da formação até atingir o plano de perfeição no físico. Qualidades divinas: fé, poder, proteção, determinação, ânimo e coragem, tá? Então aqui também é arcanjo. Deixa eu ver, porque eu tô falando aqui da minha cabeça e vai que eu vou estar falando besteira. Mas é arcanjo Miguel e Arqueia, fé, tá? E os Eloins, Hércules e Amazon, que são regentes aqui da chama azul, do raio azul, certo? Então, vamos deixar aqui separado. Olha aqui, eu acho que. Quer ver que é o turquesa? É o Elmória? Agora me veio Lady Laura, do Roberto Carlos. Não, aqui é Nichiren. O Elmore e a Lady Miriam estão no 11º raio pêssego. Nichiren. Gente, a primeira vez que eu escutei esse nome veio na minha mente, assim. E nunca tinha vindo antes. Ele trabalha direto aqui com o alvorecer, viu, gente? Tá ligado muito ao sol, tava ligado lá. Está ligado às civilizações. Maia, Inca, nem sei direito. Lenha, Zé Cavaleiro, fiquei zonza. Então vamos ver qual que é a mensagem do raio azul aqui. Get together, be forte. Vamos lá. Tinha 6 do Psych Heart. Deixe seu like, curta, compartilhe. Força, controle, 4 de copas, oportunidades perdidas, moment of surrender, you too. As de ouros, estreitamento de laços. Nossa, 8 de copas. Nossa, 9 de espadas. Eita. Suas batalhas, 7 de paus, a torre. Foi o fundo da leitura do Marte
Falando Marte retrógrado, Hold Me Closer, Elton John. Tem questões aqui relacionadas a esse divino masculino, tá? Cura, raio verde, cordão de prata, o dependurado. O sol, lá vem o sol, tchuru, tchuru. Aqui, agora sim. É o Mori aí, da Edmira. Here comes the sun, tchuru, tchuru. Vamos ver dois sentimentos, vamos dizer assim, que você tem que trabalhar. It's alright. Dezembro de 2019, algumas situações específicas para alguém. 19 de dezembro. Stop Erasure. Ah, gente. Né, Arcanjo Miguel? Tem pessoas, né, que perguntam: ah, qual que é meu raio? Tempo e o dia da semana. Tem várias maneiras aí de você identificar também pelo seu estilo de interação com o mundo, vamos dizer assim. Vamos tirar quatro dessas aqui. Escutei que vai sair mais. I try myself the wire. The let me show this for free. Playing with the fire, to the fire, fire play with me. Meu Deus do céu. Stone is semi precious. Eita, vingança. Meu Pai eterno, Jesus, liberta, restaura e cura. And the run of sanity. Então, vamos lá. 70. Infidelidade. Ser defensivo. Cinismo. Momento certo, on the wings of love, ai, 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 dedicação e se sentir rejeitado, fundo, foi vingança. Ai, gente, vai ser forte essas leituras, né? Então vamos lá. Nossa, que dor de cabeça. I don't know why, mommy. Aqui é o seguinte, tá? O raio azul. Tá pedindo para vocês, tá? Aqueles nomes que eu citei, que agora eu já nem lembro mais. Arcanjo Miguel, Arqueia Fé. Sírius, né? Lorde Sírius. Mercúrio tá retrô ainda enquanto eu tô gravando, gente. Aí vocês sabem, né? Lorde Sírius, Lady Sírius. Arcanjo Miguel e Fé, Hércules e Amazon. Eles estão pedindo para você força, coragem, poder, ação, tá? Ação, ação. Em quais áreas da sua vida, no que se refere ao que na sua vida? Que é para você ir além do ego, a força. Que é para você ir além da necessidade de controlar egoica. Tá? E olhar além dos olhos físicos, tá? E para você parar de baixar a cabeça, parar de aceitar as coisas como são, para você pegar a sua vida nas suas mãos e deixar de ficar chorando pelo leite derramado, pelas oportunidades perdidas, por tudo que acabou e que passou. Você nem olha para as estrelas, você nem olha para o céu. Você não olha que o mundo todo, que o planeta tá te dando
coragem, um ancoramento, né? Você pode começar uma vida nova, você pode materializar o que é importante para sua vida, mas para isso, minha gente, você tem que deixar os seus medos. Você tem que escolher pelo que você vai lutar. Você tem que escolher quais são desafios que vale a pena você dar sua cara para bater e ir com a cara e a coragem. E chamar a espiritualidade para te ajudar aqui, Arcanjo Miguel, Rafael e Gabriel. Né? Aqui tá falando que quando você chama eles para te ajudar, é para você olhar para eles, para você saber que eles estão com você na batalha. Né? Não é ser briguento. Aqui, gente, esse tom de voz que eu tô falando é bem raio azul, tá? Não é nada pessoal, não. Aqui, tão falando para você escolher suas batalhas. Você tá no processo de cura, você tem amparo aqui do raio verde para sair das situações estagnadas na sua vida. Para você ter clareza do que, no que você precisa agir, Scientist Coldplay. Aqui, o cordão de prata. O cordão de prata fala da nossa ligação, com o nosso eu superior. Então, assim, você tem suporte, você tem amparo. É para você tomar cuidado com a paradez na sua vida. Ficar parado, estagnado, se guiando, por sinais dos outros, se guiando por advertência dos outros. Parado. Parado, parado. É para dar movimento nisso. É para você entrar num processo de reconstrução, para você perceber que tudo é reflexo de você mesmo. Se você tinha medos profundos, se você teve tristeza, se a sua vida não deu certo até aqui, é para você olhar com maior amplidão para o espaço. Give Peace a Chance, Beatles, John Lennon. Aqui tem um raminho, né, na boca do pombo, do passarinho. Aqui lembro da história de Noé, né? Então, assim, o quanto que você pode, nas experiências da sua vida, pegar um pouquinho de cada coisa e reiniciar a sua vida, né? E aqui, tá, gente? Esses conteúdos que você precisa deixar para trás, esses medos, essas batalhas que você precisa deixar para trás, são situações nas quais você foi traído, ou situações nas quais você traiu, tá? Porque também acontece isso, às vezes a pessoa trai alguém e aí fica lá se martirizando, se culpando, né? Gente, eu penso assim, quem em sã consciência quer estar com uma pessoa gostando de outra ou ficando com outra, estar num compromisso e ficar com outra? Ai, tô lembrando agora do Piquet lá com a Shakira, né? Que a coisa era bem feia, né? Aí são problemas. Vou falar com. Aí são problemas de caráter, né? Mas que estão relacionados a. Ai, que dor no ouvido esquerdo. Que estão relacionados a histórias de vida, e de alma de cada pessoa, né? Então, assim, o quanto que você acaba se defendendo também por achar que vai ser traído? Recebe todo mundo com tiro, porrada e bomba? Porque acha que todo mundo é cínico, que todo mundo é mentiroso, que todo mundo enfia. Aqui tá, gente, aqui tá. Aí não posso falar. Aqui tá aparecendo o perfil de gente que assiste aqueles programas das 6 da tarde, que só tem crime e coisa feia. Aí você fica achando que o mundo inteiro é aquilo, tá? Que o mundo inteiro age com base na vingança, tá? Pode ser, que você foi uma pessoa assim numa outra vida, e aí você só enxerga isso nos outros. Aqui eu sinto muita raiva, muita energia raivosa, sabe? E tá sendo pedido para você deixar tudo isso para trás, porque chegou o momento certo. Carta 16. Pra você se divertir. We found love, David Guetta. Pra você mergulhar na vida. Foi um rio que passou na minha vida e meu coração se deixou levar. Chega de abandono. Chega de se sentir rejeitado, rejeitado, olhando todo mundo feliz. Muito embora a grama do vizinho é sempre mais verde, né? Mas assim, o quanto que todo esse processo
que você vivenciou, ele te isola e aqui tá pedindo para você deixar essas situações, tá? Saber que você tem suporte do raio azul para cortar, tá? Para cortar com a espada de Arcanjo Miguel e Arqueia Fé, cortar qualquer energia negativa na sua vida, qualquer energia de vingança, cortar esse olhar de infidelidade, essa autoproteção exagerada, exagerado Cazuza. Tem aqui, tem um encontro seu com uma conexão de alma com alguém significativo na sua vida, que se você permanece nessa energia, trava. E aí, por quê? Porque você tá repetindo esse padrão de oportunidade perdida, devia ter sido lá não sei quantos anos atrás. É porque eu tenho medo, medo bobo. Porque eu vou ser traído de novo. Porque eu vou ser enganado de novo, porque vão querer meu dinheiro de novo, porque minha ex, meu ex vai se vingar, né? Porque as pessoas são falsas, é melhor ficar sozinho. Tá sendo pedido para você sair desse discursinho, tá? Vamos ler aqui a carta 12. Aqui, ó, sustentado pelo seu eu superior que se conecta a ele por meio do seu cordão de prata. Estrela que expande no terceiro olho. Aqui tá sendo pedido para você conversar com seu eu superior, né? Para ancorar a chama trina, que são os três primeiros raios, né? O azul, amarelo e o rosa, dentro do seu coração. Tá? Para você ter a consciência divina te auxiliando. Um girassol da cor do seu vestido. Né? Então, assim, para você convocar a presença divina, eu sou. Para você ter força interior, equilíbrio. Aqui, ó, lei da expressão, prossiga, o alcão, né? Que é para você construir uma ponte energética, um canal de transmissão divina, né? Se religar às verdades invisíveis e inabaláveis e guardá-las entre as joias de sua vontade, tá? Aqui, gente, é para dar um movimento na vida, para você ter clareza. Tem muitas coisas para você construir. Para você produzir aqui, ó, o divino masculino, o divino feminino, e tem um bebê aqui, né? Isso pode ser projetos, trabalhos, coisas novas na sua vida, pode ser para alguns crianças. Então, gente, ó, andar te vir com dia, minha avó, vamos que vamos. Certo, pessoal? Deixa um beijo a todos. Até o próximo vídeo. Tchauzinho. E é assim, tá, pessoal? 11º raio. Ele fala sobre entusiasmo, felicidade, êxtase, prazer, propósito divino, tá? Tudo isso é importante para que você alcance isso. Só que eu resolvi voltar aqui e passar essa mensagem lendo o 10º raio dourado, que é do Kenneth Arran. Aqui. Na verdade, o que, gente, olha isso aqui, ó. Eu li o 10º raio, achando que era do Kenneth Arran, e não é. É do Deus Ouro e Deus Alexa, que fala de abundância, riqueza e conforto. Então, todo esse processo é importante para riqueza e conforto. E aqui, ó, eu falei do Kenneth Arran, é o raio turquesa, né? O quanto que é para você se organizar espiritualmente. Você vai começar a ter percepção, clareza, clarividência de várias coisas na sua vida. Certo, gente? Então, um beijo a todos, até o próximo vídeo e tchauzinho!